Olá, está no ar o Resenha Cultural. Nessa edição vamos falar sobre o filme O Som do Coração. O longa conta a história de Layla e Louis, dois jovens músicos que se conheceram em cima de um telhado, à frente da Praça Washington, nos Estados Unidos. A união do casal resultou em um filho, mas o pai de Layla, sem que ela soubesse, levou a criança para um orfanato. Once upon a time, they fell in love. What are you looking at? Tonight the sky. I have to go. Let me walk you home. No, it's complicated. Hey. Somewhere inside me, I know that they always wanted me. Após ficar 10 anos no orfanato, Ivan, filho de Layla e Louis, fugiu e foi encontrado por um músico que vive em um teatro abandonado com outras crianças. Este lhe deu o nome de August Rush. Ele sai pelas ruas impressionando as pessoas com seu talento musical, que foi herdado dos pais. The number one heat wave, August Rush! It's like someone's calling out to me. Only some of us can hear it. Only some of us are listening. A trilha sonora é essencial no filme. O som ambiente das ruas e locais por onde August passa é usado como pista para que ele reencontre seus pais. You know what music is? Harmonic connection between all living beings. It's all around us. All you have to do is listen. E o Resenha Cultural fica por aqui. Tchau, até a próxima!